Qual é o mistério de um bom violão? É um mistério, é o de qualquer coisa. Qualquer coisa que se faça bem. Você tem que saber o que você está fazendo, ter uma noção do todo e dos detalhes, e cada. É um organismo em que cada elemento tem sua função, né? Não há um segredo aqui nem ali. É a harmonia do todo e que começa nas madeiras, né? A madeira dá um certo potencial ao instrumento. Se a madeira é pobre, o instrumento, por melhor que ele seja feito, vai estar limitado. E se a madeira for muito boa, ainda assim, se não for bem trabalhada, pode ser desperdiçada. Coisa básica, acho que é a capacidade de concentração, né? Que você, para tocar bem, você tem que estar assim concentrado no que está fazendo, esquecer tudo que tem à volta e ter uma capacidade assim de perceber mínimas nuances, né? Você sentir que se o dedo chegou, mudou um pouquinho, já está um pouco fora, né? E você está ligado em coisa assim a uma velocidade enorme, né? Há muita coisa que você tem que isso tá a nível de reflexo e muita coisa que você tem que estar lá concentrado e ligado naquilo, né? Fazendo. Eu sinto assim, usando o mesmo tipo de trabalho mental, né? Construindo o instrumento do que tocando. Inclusive, quando eu trabalho num dia que eu estou inspirado, eu sinto que o rendimento é diferente de quando eu trabalho uma coisa assim, sem estar muito ligado assim. Tanto que eu procuro assim as partes mais essenciais fazer, deixo para fazer quando eu realmente estou assim curtindo fazer aquilo. Violão, preparo os componentes todo, braço, tampo, fundo, lateral, como essa aqui, né? E chega um ponto que os componentes estão prontos, aí num dia só aquilo vira um violão. E eu gosto de fazer isso sem interromper, né? Do início ao fim, né? Começo assim, digamos, no início do dia de trabalho, meia-noite aquilo virou um violão.